desce danada, com balancê, balancê do bundão, sobe danada. E falei, rapaziada, que eu tinha trazendo mais vídeo pra vocês, e dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje reagi ao vídeo, expulsamos o youtuber da casa do Venom Extreme. Muita gente pediu aí nos comentários, falaram que os caras fingiram que saíram da casa e deixaram o Pi lá sozinho na casa. Eu não entendi muito bem, mas a gente vai assistir aqui e no final do vídeo a gente conversa sobre ele e tudo mais. Não esquece de seguir as redes sociais, estão na descrição, teu Snap, teu Twitter, teu Instagram. Confere aí embaixo, pode seguir lá no Instagram, mandar mensagem que eu respondo todo mundo, firmão. Então bora reagir aqui, que tem 11 minutos. Vamos ver a trollagem que os caras fizeram com o Pi novamente, né? Coitado do Pi, velho. Agora eu tô me sentindo bem e mal. Agora... Anda pra casa logo. Tá nada, pessoal. Esta trollagem merece 250 mil likes, mano. 250 mil likes. 300, mercado, só mano. 300. Só vai, mano. Galera, o vídeo de hoje vai ser algo sensacional. Nós vamos trollar o Pi. Tá aqui todo mundo da casa ali. E aí? Tadinho do Pi, o Pi, mano. Tava falando no telemóvel e foi lá pra cima. O pessoal tava até jogando FIFA aqui. E tava um griteiro danado. Falei, vou, vai ser agora, vou começar a gravar. O que que consiste essa ideia da gravação, galera? A gente vai chegar perto do Pi, eu vou falar: nossa, eu tô muito gordo, não consigo dormir com a pessoa que eu tô dormindo, vocês não sabem quem é ainda, tá? Vocês vão saber pra futuramente, daqui a 3 anos. Mentira. E vamos falar do Pi. O Venom não consegue mais dormir com a pessoa, ele precisa de uma cama só pra ele. E nós vamos pegar a tua cama, vamos dar pra ele e vamos te tirar da casa. Ah, vamos expulsar o Pi. Eu acho que eu tô chorando mesmo. Ele vai reagir. Sei lá, ele vai pensar que é mentira, porque ninguém ia no mundo expulsar o Pi da casa. O Pi é uma pessoa 5 estrelas. Eu achei que eles iam sair da casa, eles vão expulsar o Pi. Ainda mais com as cenas todas, mano. Qual cenas todas? Tipo, como é que tu vais dizer a cena da câmera? Como é que tu vais... A cena da câmera? Não sei, ah, sim, agora que está... fora, yeah. Que está... Né? Tipo, como é que vamos estar a filmar o Pi e ele vai... Mano, já disse isso umas 10 vezes, mas quem tem amigo desse tipo não precisa ter inimigo, mano. Mas, já faz os passos que vais para usar a câmera. Exato. Porque senão sabe que estás a gravar. Exato. Yeah, vou lá, vou deixar a câmera em cima do lugar. Acho que eu vou lá conversar com ele. A câmera vai estar gravando e eu vou colocar uma parada em cima da mesa do Windows, ele tá no quarto com o Windows. Vou colocar lá, vou conversar um pouquinho com ele e vou descer, galera. A câmera vai estar gravando. Aí depois vamos subir todo mundo lá onde o Pi tá e vamos falar: Pi, não vai dar, mano, isso aí, tu vai ter que sair da casa e vamos ver qual vai ser a reação do Pi. Eu acho que ele vai ficar bem triste, mano. Eu acho que ele vai ficar bem triste. Galera, eu vou subir agora. Eu vou virar o ecrã ao contrário e vou deixar a câmera pousada em cima do... Vai subir todo mundo junto? Não, vai subir muito primeiro pra pôr a câmera. Beleza. Mas tipo, eu coloco a câmera no quarto e falo aqui, então Pi, tá bom? Tem ele me ver, né? Colocar no sítio difícil. Cara, sai do sítio. O quarto dele, galera, é lá em cima. Lá no último andar. Acho que no começo ele vai reagir meio dando risada, assim, mas coloca ela depois que ele achar que é sério, vai ficar triste. Nós entramos por último e a câmera fica posicionada no tripé, beleza? Então vou começar, beleza. Eu depois encaminho. Bora lá. Pi! Nossa, todo mundo junto. Pi! Posso? Novamente, o intruso aí no vazão vídeo. Aqui já no teu quarto. Foda-se, o que é que se passa? Reunião, puto, reunião. Hospital. Não, é hospital. O hospital! Eu entendi, o hospital! Mas what é the grave. Fuck? Será que não viu a câmera? Era hospital lá. Pô, temos uma what cena para contar. Sim, quem foi? Estávamos. Lembras de gente ter dito que já estava pessoas a mais aqui em casa? Pronto, eu vou logo ao assunto. Foda-se. Sim. Pronto. O quem não vai bazar, puto? Não. Não estou. És tu. Eu! Não, vocês estão a gozar com essa. Não, a cena. Não, é só... não pode ser, what the fuck, não, não, a cena é tipo, tu sabe que eu sou um cara bem, bem grande, mano. Não dá pra dormir com outra pessoa. Tá, mas dormes na sala, mano. Como é que é a cena, mano? Mas eu tenho problema nas costas, mano. Não, coitado, tá, o Venom chega depois aí, vai, imagina, cara. Agora e não... expulsando já somos poés. Mas a gente acorda e vai pra sala, já tem um gajo dormindo na sala, tipo. Nós também estamos a pensar em pôr o Nuno fora. Só que vocês são muito maus a mentir. Muito maus, mano. Assim, what the fuck, mano? Não, vocês são muito maus a mentir. Não, é verdade. Já avisámos o Nuno e tudo. É verdade, cara. Liga é lá ao Nuno, já o avisámos e tudo, meu. Nuno, caralho. O Nuno era para voltar hoje e ainda não voltou. Yeah. É mesmo porque ele não vai voltar mais. Yeah. Então, mas ele disse-me que voltava amanhã, puto. Vocês estão mais. Mas ele disse que é possível, né?
Pois eu disse isso a ti, porque nós ainda não estávamos a decidir se tu ias embora ou não. É verdade isso é mentira. A cena é que o Venom vai dormir na cama do Window e o Window vai passar a dormir na tua cama. E não há espaço para tu ires. Yeah. Só isso. A cena é essa. É que a cena já estás no quarto do Window. A cara do Pia, não está? Ele está acreditando. Eu não entendo inglês. Ele está brincando com uma cena que é verdade. Ué, é surreal, mano. Então foda-se, vamos todos juntos aqui. A gente só quer saber se tens um sítio para ir. Tipo. Agora não, mas isso é boi à toa, não vou pôr nenhum sítio, mano. Tipo, isso é. Ia, mas a cena é que ele tem que dormir, pô. Tipo, mas tem mesmo que ir embora agora. E é tarde. Ou então passas, tipo, sei lá, uma semana, tipo, noutro sítio e pronto. Depois a gente vê. Tu estás mesmo a falar a sério. Estás a falar a sério. Puta, sério, mano. Já me conheces, puto. Nossa, que dó. Não tem ninguém aqui brincando, Pi. Tipo, é mentira. Aí está todo mundo. Já colocou a musiquinha triste. É mentira. Mas está a descansar que não és só tu. É tu e o Nuno. Exato, não está a sentir. Porquê que sou eu e o Nuno? Tipo, what the fuck, isso não tem nada a ver, mano. Por isso é que agora virou tipo. Basicamente aquilo que vai acontecer é o Venom vai ficar na cama do Window, o Window vai ficar na tua cama e vamos meter mais uma pessoa aqui em casa. Mais uma? Sim. Quem que vai ser essa? Não te vamos estar a dizer, tu já não vais ter nada a ver com isso. Já não vais ter nada a ver com isso. Não é verdade, será que vai ter mais uma pessoa? É uma pessoa que vem agora do Brasil, então é. Do Brasil ainda. A gente só quer saber se tens um sítio para ir. Tipo, para estar agora, alguma casa ou assim. Pelo menos durante uns dias. Vou passar o meu sapato. Vocês estão a falar boi à toa. Ah, puta, eu não acredito nada nessa merda. Ô Pia, se fosse a tua opinião, mas eu não tenho nada que pessoas falavam. A musiquinha é triste. Mas tem a mim que acreditar. Eu e o Dark já recolhemos as tuas coisas do quarto e já tens as tuas malas lá. Tu foste tirar as minhas cenas lá do quarto do gajo, meu? Foi o Dark que disse para tirar. Puta, mas está tudo arrumado. Está tudo arrumado, está em mala. Nossa, que dó. Mas podem ficar com isto, eu não vou pôr nenhum sentido. Vai precisar? Acho que está tudo. Nossa, o cara está salgadinho para ele, o que é aquilo? Puta, eu não quero estar aqui. Não, aqui é uma cena bem triste mesmo. Aonde, mano? Achando o bico. Mas tem sítio para ir? Ele está saindo já da casa. Eu não acredito que depois de tudo é que a gente já passamos e foda-se por isso. Caga essa merda. Nossa, o cara já abriu a porta pra ele já. É culpa da minha nada. É tipo, eu tenho problema nas costas, mano. Ele falando que é maior fã do Venom, né? Ô, Pi! Ó, tem calma. Ele vai com o carro. Tu tens o carro desse quer, meu? Tu tá de quê? Vai embora, mano. O anti é eu na vida, só dá risada. Pi! Mano, eu sou o que eu levo. Cadê o foco? Cuida aqui mais uma vez. Vai ver pra onde? Mano, nós Pi! Mano, eu levo o carro. Pi! Eu acho que ele sabe que nós estamos a gozar e também está a trollar connosco. Será? Eu acho que sim. Verdade, que né? Conosco. Ele podia estar trollando os caras que estão trollando ele, né? Avisa lá, Eu acho melhor acabar com essa brincadeira. Eu acho que ele está trollando. Será? Eu acho que ele é que está trollando connosco. Leva escondido? Não está. Ficou sentado na esquina ali, cabisbaixo. Será que o Pi tá trollando eles? Levando, tipo, fingindo que tá levando a sério. Estamos todos seus amigos. Esse é o gajo mais frio. Deixa lá, Pi. Mano, eu tava chorando, tá chorando? Não, cuidado, amigo. É brincadeira, mano. Desculpa, pá. Sério, Pi, desculpa, mano. Ficou coisinha com a plaquinha, mano. Desculpa, Pi. Tava agando a pena. Era só brincadeira, mano. Anda lá pra dentro. Tá com um abraço, caralho. Não, caralho!
Foi bem agressivo. Não estava a trollar então. Aí foi bem agressivo. Não. O Pedro parecia ganda homem inchado. Mesmo, filha da não, vai-te embora. Eu pensava que ia mesmo embora. E o que eu achei mais fixe é tipo, ele tava indo embora por causa de mim e falou: eu sei que eu vendo, tá bem, mas não levo, não ficou. Caraca, mano. Tu é surreal, moleque. Tu é surreal. Puta, olha a câmera, olha a câmera. Ai, pita, olha a câmera. Olha a câmera. Olha aqui o cara. Brinca com isso, sério. Agora eu tô me sentindo bem mal. Anda pra casa logo. Tá nada, pessoal. Esta trollagem merece 250 mil likes, mano. 250 mil likes. Tá crescendo, cara. Só mais, mano. O que é que tu achas? Eu? O que é que tu achas? Acho que o próximo a ser expulso faz isso. Filho da mãe. Já ficou todo feliz. Como é que vocês podem brincar com essa merda? Puta, e tu foste mesmo embora, cara. Não, chora. Puta, queriam-me embora, mano. Pesada, tá a roupa do pé dentro, mano. Como foste fazer essa merda, mano? Eles vêm à toa, mano. Esse cara vai achar que grande trabalho, cheira a mala toda. Oh, ele não sabe é que eu pus ali pedras dentro. Tadinho do Pi. Tadinho. Oh, então, Pi, gostaste da trollagem? Pô, caralho. Pô, caralho. Sabe por quê? Vocês lembram que o Cássio e o Pi cortaram o meu cabelo, mano? Ainda tá até hoje. Nossa, tá um falhadão atrás. Eu espero, mas não perdoo, mano. A ideia foi tua, Pi. Falei, foi ideia do Pi. Assim. Vou me vingar. Eu sei que tu foste com o detergente e tudo. Pessoal, não vai ficar assim, mano. Não vai. Esse foi o vídeo aqui trolando o Pi, galera. Espero que vocês todos tenham gostado. Dó, obrigado pela participação dos cumpos. Cara, muito bom ator, Especado. Fiquei com pena do Pi, mano. Eu tava com muita pena, mano. Sério, eu fiquei com o olho cheio d'água quando ele sentou ali na beira da calçada e começou a chorar, velho. Isso é forte, tipo... Mexe, mano. Mexe com a gente. Se você sentiu algo parecido, se emocionou vendo o Pi ali sentado, escreve aí. Eu me emocionei vendo o Pi sentado na calçada. Eu tenho certeza, todo mundo se emocionou vendo o Pi sentado ali na calçada, tristinho, amuado, pecado dele, tadinho. Galera, obrigado então a todos que assistiram. Um grande abraço a todos. Fiquem bem. Acabou. Bom, galera, esse daqui foi o react do vídeo. Expulsamos o youtuber da casa, né, Venom Extreme. Cara, vamos falar um pouco sobre o vídeo. Cara, primeiro eu queria falar que esse vídeo me lembrou o BBB, sabe? Tipo, uma casa cheia de gente e pessoal expulsando o outro, tudo é BBB de youtuber, né? Só faltou o Pedro Bial ali. Eu não sei se a galera de Portugal vai entender essa piada, mas tudo bem. E, mano, vou falar a verdade pra vocês, quando eu vi vocês comentando demais pra me assistir esse vídeo, teve muito pedido. Eu achei que ia ser uma coisa mais zoeira, assim. Eu fiquei com dó, mano. Eu fiquei triste. O Venom colocou uma musiquinha triste e você vendo a cena do Pi saindo. Mano, não... deu dó o vídeo. Deu só isso, só. Ontem eu gravo um vídeo do Dark zoando o Pi, como irritar o jogador de LoL. E hoje vocês mandam ver um vídeo do Venom expulsando ele da casa. Mano, tô ficando cada vez com mais dó do Pi, velho. Isso é louco. Agora só falta os caras postar um vídeo do Ant ou do Circassi zoando o Ant ou o Circassi, né? Pro Pi ser cúmplice e gravar pra me dar um pouco de risada e ele não se fuder tanto, né? Agora aquele momento que eu tanto gosto do vídeo lendo comentários da galera pra ver o que o pessoal falou, né? O que o pessoal achou dessa trollagem e se ver se alguém se emocionou aqui nos comentários, né? E SMSG, este é o Pi. Cada like o Pi fica mais tempo na casa. Rubem Viçoso, não façam essas brincadeiras independentemente de ser trollagem ou não. Não se brinca com os sentimentos das pessoas. Eu não vou opinar nisso, mas só queria dizer que na vida eu sou o anti, né? Fico só lá no fundo dando risada, era tipo eu na escola, né? Ricardo Marcelo. Ó, pessoal da casa, nunca mais façam isso. Deixaram milhares de pessoas chorando, incluindo eu. É, o pessoal tá comentando aqui que se emocionou junto com o Pi. Deu dó mesmo, velho. O Pi saiu mó cabisbaixo, sentou na esquininha. Ficou agachadinho lá, mas deu dó mesmo. E o pior é que ele não ficou bravo com o Venom, porque o motivo dele ter saído da casa ali, os caras usando, né? Foi porque o Venom precisava de espaço, por causa de, acho que problema na coluna, não entendi muito bem. Mas ele precisava de espaço, aí o Ant ia pegar o lugar dele e o meu celular encheu a memória. Mas terminando aqui, com a tela preta aí pra vocês, desculpa, tá? Encheu a memória do meu celular. Ele, no fim, ele acabou não ficando triste com o Venom. Ele saiu na boa, ele entendeu a parte do Venom e saiu e ficou... Por isso que eu acho que o pessoal se emocionou tanto, né, mano? Bom, galera, esse foi aqui, foi o react. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa estar com a tela preta aí no final, que meu celular enche a memória quando chega uns 15 minutos, 16 minutos. Então fica complicado pra mim, tá? Deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito, segue as redes sociais, tá na descrição. Até o próximo vídeo. Tchau!